Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série zona aí do Prince of Persia, The Two Thrones, beleza, galera? Tá mostrando aqui pra vocês a capinha. Eu vou avisar, galera, que a série do Prince of Persia, The Sands of Time e a do Wayward Things está completa aí no canal, beleza? Vou estar deixando o link, né, da playlist, galera, no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, junto com o canal do meu irmão e o canal do André. Ajuda eles lá, beleza? Vou estar deixando a playlist do The Sands of Time e a do Wayward Things, beleza? Vou estar deixando aí o primeiro comentário fixado. Tá tudo bonitinho lá, galera. 100% no PlayStation 2, beleza? Então bora continuar agora, galera, com esse daqui, ó, que é o último da trilogia, beleza? Que é o The True Thrones. Então bora lá então, galera, iniciar. Nossa, eu morri. Nossa, nem reparei, galera, que tava morrendo. Deixa eu aumentar aqui já o volume, galera. Vai. Beleza, galera, eu já volto aí com vocês, beleza? Rapidão. Eu esqueci, galera, esse jogo aqui ele é igual aquele passado, galera. Quando a gente tava com a máscara, ele vai perdendo vida. Já volto. Beleza, pessoal, voltamos aqui então, de onde nós paramos, ó. Bora lá então iniciar o episódio, eu passei no matei os inimigos já, beleza? Bora lá. Onde será que tem essa? Ah, beleza. Bora lá, galera. Aí tem que ficar pegando a areia do tempo, galera, pra encher a vida de novo. Beleza. Caramba, hein. E agora? Vai, galera, que eu não tô entendendo. Vai. Aí, ó. Beleza, galera, bora lá. Nossa, eu vou morrer. Vai. Boa. Beleza, galera. Beleza, galera. Então nós se transformamos aqui, então, ó. Ué, como posso ligar? Ah, beleza. Beleza. Vamos lá, galera, sem enrolação, tá? Vamos
Tá meio azulzão a tela mesmo, tá, galera? Que minha... minha câmera ela é meio ruim, galera. Bora. Caramba, galera. Nossa, é horrível ficar sem espada nesse jogo. Beleza, galera. Bora lá. Vamos lá. Nem sei onde eu tô indo, tá, galera? Vamos lá, galera. Tem uma porta ali. Opa. O que tem pra cá, galera? Então, eu não sei se estou no caminho certo, tá, galera? Vou tomar água aqui só pra dar um checkpoint, só. A tela ela tá meio cortada mesmo, tá, galera? Esse jogo ele veio com um probleminha, galera. Caramba mesmo, hein? Não. Bora lá. Deixa o likezão, se inscreva no canal aí, galera. Eu quero perder muito tempo, já tá 6 minutos de vídeo. Vai ter que ficar meio cortadinho, tá, galera? Mas o que importa é que tá centralizado na tela, arrumadinho pra vocês. O que tem pra cá? Telefone eu vi, né? Espero que esteja no lugar certo, galera. Nossa, galera. Bora. Boa, galera. Ah, eu ganhei um bônus de vida, galera. Aumentou minha vida lá. Esse aqui, então, ele é diferenciado, galera, dos outros. Tá bom. Valeu a pena. Vamos lá. Deixa o likezão aí, galera. Se inscreva no canal. Comenta aí, galera, se vocês já jogaram, beleza? Estamos jogando bem, galera, pra ser nossa primeira vez jogando. Olha lá. Então aqui é o caminho certo, galera. Boa. O cenário do jogo tá bem da hora, galera. A trilha sonora tá melhor do que a do passado, velho. Vamos lá. Até que não foi difícil, galera. Se não tem nada pra cá, não. Parece uma caverna, galera. Tem uns guardas ali. Bora lá. É. Já era, galera. Jogamos muito, hein. E agora? Tem mais subida. When the prince was struck by the sands of time, something was broken within. Something strange and cunning. Something dark.
was living in your spent room, eating the fruits who made him harm. This burden sustained his other half, gave it strength. The prince was tempted to do as it said, but was applied to the darkness. The king guidance to him, who had just lost everything. If this was its intention, why did it happen? There was a kind of hell. Sorry, sorry, sorry. Perfeito, galera. Vamos lá. Tem um ponto de salvamento aqui, ó. Pessoal, opa, entrou cutscene, galera. Bora lá. Babylon, so far away. As a child, father would tell me stories. Pay attention. Something was happening down there. Transformed. Interesting. He has used the power of the sands to transform his army. And these artifacts will allow him to transport them across the city with ease. He appears to be in complete control. Things do not look too good for you at the moment. I will not let the vizier have Babylon. My city. My throne. Beleza, galera. Vamos lá, então. Dá um checkpoint aqui, eu acho que salva, né, quando a gente faz isso. Beleza, galera. Vamos lá. Opa. Olha lá, tem que matar o guardião da areia ali, galera. Não tá pegando muita legenda pra vocês aí, ó. Mas aí você tá mandando. Olha lá, tem que coletar aquela areia ali. Vamos lá. Ô, burrice. Caramba, cara! Era. Último agora? Caramba, hein? Perfeito, galera. O que não é fácil coletar? Ele coleta automático. Vamos lá? Opa! Ganhei um aumento ali, galera. Um tanque, né? Sala ali, ó. Mais um espaço ali pra uma bolinha do tempo. Olha lá. E aqui é um farm, né? Vamos lá. Espero que a minha voz esteja saindo normal aí, galera. A câmera também esteja boa. Ah, caramba, não, hein, galera? Sem sorte, né? Eu errei de novo, cara. Toma. Beleza, galera. Como será que é agora? Primeira vez jogando, tá, galera? Beleza. Perfeito, galera. E agora? Opa. Mãozona ali, né, galera? Nem viu. Vai, sai de logo. Não.
Ah, entregou, galera. Caramba, hein? Bora. Perfeito. Boa. Isqueira de arco, né? Isso aqui não dropa a espada. Será que vai dar pra né, pegar o arco também, galera? Toma alavanca. Bora lá. Talvez. Perfeito. Beleza, galera. Se transformou mais uma vez, né? Ele tem as correntes aqui, ó. Será que tem que correr? É isso mesmo. Agora. Ah, tem que apertar muito o triângulo. Calma, errei. É diferente, galera. Da hora, hein. Bora lá. Nossa. Ele estrangula, galera. E agora? Pegar a areia do tempo, senão não é morre, galera. Faço ideia onde seja agora. Será que seja aqui? Ah, aqui, ó. Ó, apertei errado. Ei, caramba mesmo, hein? Vou pular na corda, ó. Ué? Entendi. Ah, tem que pular, apertar o triângulo. E eu morri, galera. Perdão, meu. Aqui estamos novamente, galera. Então vamos lá. Agora nós não erra. Aí, ó. Ó, a minha aranha. Nossa. Beleza, galera. E agora, onde seja? Outro vai ver, claro. E agora, galera? Tem uns pilar aqui, mas acho que não serve pra nada. E agora, onde será que é? Apareceu mais inimigo. Beleza, galera. Tá dando um zaguezão aqui, hein? Pesado, hein? Ah, opa, tem um negócio. Será que ele sobe ali? Bora! Ah, mentira que ele não sobe. Ah, brincou, hein, cara? E agora? Ó,
Calma aí já, galera, já volto. Beleza, pessoal, achei ali, ó. Era no poste aqui, ó, tem que achar o poste certo. Bora lá. Aí, ó. Vamos lá. Beleza, galera, vamos lá. Deixa o likezão aí, galera, se inscreva no canal. Vamos lá. Nossa, velho. Como faz pra me bater? Nossa, foi a charreta e mora. Bora lá, galera. Ó. Nossa. Caramba, hein, cara. Vamos lá, galera. Caraca, dá hora o negócio, hein. Da hora, hein, galera? Nossa! The once bright and vibrant streets of Babylon now stood all but deserted. Its inhabitants either dead or fled. Those left behind suffered terribly, captured, tortured, and transformed. But the prince did not notice this. So focused was he on the vizier. Perfeito, galera. Nossa, foi da hora, hein? Diferenciado. Uma areia do tempo aqui, beleza? Achei que dava pra quebrar, não dá, né? Perfeito, galera. Comenta aí, galera, o que vocês estão achando do jogo. Tá muito da hora, velho. Bora lá. Oh, good. Your opinion means a great deal to me. Is that how you thank the man who just saved your life? First, you did not save your life. Second, you are not a man. Just a disembodied voice. A ghost. And third, I never asked for your help. And I certainly do not need it. While I admire your bravado, you would be wise to show some respect. And you would be wise to keep quiet. You're distracting me. We are no longer alone. Caraca, tá muito da hora o jogo, galera. Bom, episódio perfeito, galera. Finalizar aí com estilo pra vocês, beleza? Comenta aí, galera, o que vocês acharam do episódio. Eu achei muito da hora. Foi muito da hora, galera. Uma mecânica da hora, né?
Espero que vocês tenham curtido o episódio. Deus abençoe todo mundo que assistiu, galera. Vou estar deixando a playlist da do Descendants of Time e a do o Error Fim aí, galera, na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado, beleza? Bom, galera, esse aí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O canal do meu irmão, o canal do André, tá no primeiro comentário fixado e na descrição do vídeo, beleza? Passem lá, ajuda ele lá. Curta o vídeo aí, galera. É, se inscreva no meu canalzinho, galera. Me ajuda a bater 1000 inscritos. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe todo mundo que assistiu. Agora deve ser umas 12 e pouco. Comecei a gravar uma hora e pouco. É isso aí, galera. Deus abençoe todo mundo que assistiu, né? Continua daqui no próximo episódio, beleza? Episódiozão da hora, hein? É isso aí, galera. Valeu. Falou. Fui, galera. Tamo junto, é nóis. Deus abençoe todo mundo aí. Valeu.